acho que falta muita informação também no Brasil. Acho que uma parte importante do nosso esforço é ser dedicada a levar informação às pessoas, ajudar a quebrar esse preconceito que existe em relação a crianças, né, de, como se pudesse dizer, uma criança de maioridade, né? Porque hoje, segundo algumas informações que nós temos, que apenas 20% daqueles que se interessam por adoção estariam dispostos a adotar crianças acima de 3 anos de idade. Isso, e esse percentual cai ainda de forma muito mais violenta quando nós falamos de criança a partir de 5 anos de idade. Então, buscar enfrentar esse certo preconceito que existe em relação a a adoção desses casos. Enfim, nós temos aí uma agenda extremamente extensa. Nós temos uma série de projetos apresentados pelo senador Aécio Neves, buscando dar maior eficiência ao processo de adoção. Há uma preocupação grande com os prazos e cumprimento dos prazos pelo Poder Judiciário. Dentre elas, um prazo máximo para a conclusão do processo de adoção, de 360 dias. A fiscalização pelas corregedorias dos tribunais de justiça. O Instituto da Adoção tem uma natureza protetiva. Ele objetiva, primeiramente, não satisfazer os adultos, e sim proteger a criança, dar a ela a oportunidade de vivenciar plenamente o direito do pertencimento familiar. A ideia da adoção consensual é poder o pai ou a mãe que estão querendo entregar o filho para adoção, eles poderem escolher pessoas próximas que já têm um convívio amigável, e essas pessoas escolhidas, mesmo não tendo parentesco, que elas possam adotar a criança em razão desse convívio e dessa afinidade pré-existente entre essas famílias. Uma família que hoje se habilita para adoção, pretendendo acolher um recém-nascido, saudável, sem irmãos, aqui no Distrito Federal, essa família há de esperar entre 5 e 7 anos para concretizar a sua adoção. Por outro lado, se essa mesma família informar que deseja acolher 2 irmãos entre 5 e 10 anos, amanhã é possível o início de estágio de convivência com essas crianças. Esse projeto, que prevê um prazo de 180 dias para a retratação do consentimento a ser feito para a adoção, ele prevê também uma possibilidade de que esse consentimento seja dado antes da criança nascer. Porém, o prazo para a retratação, ele só começa depois que a criança nasce. E por que um prazo de 180 dias? Porque a situação de uma mãe durante a gravidez que pretende colocar seu filho para adoção é diferente da situação de quando o filho nasceu. Então esse prazo é mais razoável para que a pessoa pense mais detidamente sobre a decisão que ela tomou, que é uma decisão grave para a vida dela e para a vida do filho dela. Quando a família que adota envereda pelo caminho de tentar devolver essa criança, há uma nova interpretação jurídica. Aquela ação é caracterizada como tentativa de abandono de incapaz. Então, diante disso, é possível que o próprio Ministério Público ajuize uma ação criminal em desfavor daqueles pais. Porque após o processo ser encerrado, não há que se falar mais em filho adotivo. É filho. A própria lei proíbe que na nova certidão de nascimento haja qualquer caracterização quanto à origem daquela criança. Tá? É filho.